queria agradecer ao David por essa iniciativa. O evento está cada vez melhor, esperamos que hajam mais. Quero parabenizar também a iniciativa da gente poder ter palestras técnicas, né? Que é uma oportunidade da gente vir aqui e dividir um pouco do que a gente aprende no dia a dia, né? E hoje eu vou falar um pouco, tem uma missão difícil que é falar de um assunto que é um tanto complicado e tentar abordar para vocês de uma forma simples, né? De forma geral, eu vou falar de precauções, aspectos que vocês devem considerar para executar projetos de rede DWDM. Tanto projetos de pequenas distâncias como distâncias maiores, né? De centenas de quilômetros. Então, eu sou o Rinaldo Vaz, né? Sou CTO na Velo Telecom. Meu sonho aí meus dois sonhos são a paz mundial e ser o primeiro ser humano que entende rede IP e transmissão ao mesmo tempo, na mesma vida. Então, dividi aqui em seis partes, né? Vou tentar ser rápido, porque a gente tem uma hora, tem muito slide, e queria deixar um pouco de tempo no final para esclarecer algumas dúvidas. A tecnologia DWDM não é uma tecnologia recente, tá? Deve ter aí algumas décadas, acredito que uns 30 anos já existe a tecnologia. Mas consiste, primeiro, é um tipo de modulação que se faz, onde eu tenho canais específicos, né, canais dedicados, em comprimentos de onda diferentes. Então, isso é o conceito do WDM. Então, o WDM não é necessariamente um sistema de WDM. Isso aqui seria o modelo de um transceiver, aquele transceiver que a gente chama de BD, né, usa no dia a dia, que é uma fibra só e há um comprimento de onda para receber e um comprimento de onda para transmitir, né? E do lado oposto, né, vai ser o contrário. Então, esse é um transceiver do tipo WDM. Não é um transceiver de WDM. Ou seja, todo sistema de WDM é um sistema WDM, mas nem todo sistema WDM vai ser um sistema de WDM. Porque o DWDM é o conceito de você ter uma grande quantidade de canais, uma grande quantidade de comprimentos de onda dentro de uma faixa pequena de frequência. Existem duas vertentes desse tipo de técnica, que é ter vários comprimentos de onda em uma faixa de frequência, que é o CWDM e o DWDM. Então veja que num sistema CWDM, eu tenho uma faixa mais larga, né? Eu tenho canais mais distantes no intervalo, né? no domínio da frequência. Então veja que eu tenho o primeiro canal aqui em 1470 nanômetros, né? Comprimento de onda, e tenho o último canal em 1600. E em um sistema DWDM, eu vou ter aqui todos os canais, tem sistemas que podem chegar até 96 canais, dentro de uma faixa de frequência que está praticamente um canal de um sistema CWDM. Então, entre aqui, por exemplo, esse canal aqui seria o 1553,33 e o último 1554,72. Então, todos os canais eles estão no intervalo, né, numa faixa de frequência ainda menor do que um sistema CWDM. Então, existem faixas de operação para esses sistemas trabalharem, mas as mais comuns, a mais comum de todas é a banda C, que ela vai, todos os canais da banda C eles vão estar entre 1530 nanômetros a 1565. Então, se eu tenho um sistema de 96 canais em banda C, todos os canais vão ter que estar, né, com sua portadora central, com sua frequência central dentro desse intervalo aí. Existem soluções que conseguem fazer até 160 canais de 100 giga. Por exemplo, a Padtech tem uma solução que faz 160 canais, mas eles fazem canais em banda C e banda L. Então, seria essa outra faixa de frequência aqui. Então, em uma banda só, geralmente os sistemas com mais canais no mercado, eles têm de 80 a 96 canais, mas utilizando uma banda só, uma faixa só. A evolução da tecnologia DWDM, ela se vem, né, a ter um aumento da quantidade, a gente se vê tendo um aumento da quantidade de canais à medida que evoluiu a diminuição, né, da largura do canal. Então, à medida que foi, né, que a tecnologia conseguiu passar canais utilizando uma faixa menor de frequência, foi possível ir colocando cada vez mais canais na banda C. Então, eu tenho menos espaçamento entre os canais, então eu consigo colocar mais canais na mesma faixa de frequência. Seria semelhante aí os rádios que a gente usa no dia a dia também, né? Se eu tenho lá uma faixa de 40 MHz, eu consigo ter uma banda maior, uma banda superior a quando eu uso um link, né, um link de rádio numa faixa de 20 MHz. O que a tecnologia DWDM vem é conseguir ter uma eficiência maior. Então, seria como eu conseguisse
dobrar minha capacidade de transmissão sem ter que aumentar lá o rádio para 40 MHz. Consegui fazer o dobro da capacidade utilizando os mesmos 20. Então, a evolução dos canais de WDM são exatamente uma eficiência maior em ter taxas maiores de velocidade e diminuindo o espaçamento dos canais. Então, em meados de 2015, já se conseguiu ter canais de 1 terabit por segundo, né? E, coincidentemente, foi quando teve o lançamento da CCR-1072, que é para poder você conseguir testar uma banda desse tamanho. Como já falei, do sistema da Padtech consegue 160 canais, e são 160 canais utilizando 50 GHz. Então, há canais de 100 GHz de largura e canais de 50 GHz. Essas lâmpadas de 400 GHz, de 500 GHz, elas utilizam comprimento, né, uma largura de canal maior. Não sei dizer com certeza quais fabricantes eles estão conseguindo fazer as lâmpadas de 400 GB com 100 GHz, mas eu tenho informação de segunda mão, né, não tenho certeza, que a Corent já está conseguindo fazer canais de 400 GB utilizando uma largura de 100 GHz. Então, com certeza, se os outros não estão fazendo, mas é uma tendência a se fazer. Ou seja, em um futuro próximo, a gente vai estar vendo aí canais de 1 tera utilizando aí uma largura de 50 GHz ou 100 GHz. Vai ser uma questão de tempo. Então, um componente importante do sistema de WDM são os multiplexadores. Que o que a tecnologia faz é você conseguir colocar sinais de frequências diferentes dentro da mesma fibra. Então, o funcionamento de um multiplexador e demultiplexador, né, ele é um elemento passivo, apesar de alguns fabricantes, algumas soluções, existem multiplexadores que tem gerência e você consegue saber o nível de sinal de cada canal, né, de cada canal individual, quanto está entrando, e você também consegue atenuar canais na entrada ou na saída. Mas, de forma geral, o ativo, né, o elemento multiplexador, ele é um elemento passivo. Então, a ideia do multiplexador é você ter vários comprimentos de onda e ele consegue alinhar, né, ele vai fazendo desvios naquela luz e ele consegue alinhar tudo na fibra. Então, basicamente, é isso que acontece. Ele tem espelhos, que não são bem espelhos, são espelhos dopados de uma substância química em que ela vai ter uma reação de refletir aquele comprimento de onda em uma determinada frequência, e em outros comprimentos de onda ela vai se comportar como um vidro. Então, por exemplo, eu tenho esse espelho aqui, ele vai ter um material em que o comprimento de onda nessa determinada faixa de frequência aqui, nessa determinada frequência, ele vai ser refletido para outra direção, enquanto os demais comprimentos de onda, ele vão atravessar esse vidro, né, atravessar esse espelho, como se ele fosse um vidro. E, obviamente, esse processo, né, é inevitável que gere atenuação. Então, sempre que há, né, sempre que há inserção de canais, né, a gente usa o termo inserir canais na fibra, vai haver, consequentemente, uma perda de inserção nessa fibra. Um outro tipo também usado de multiplexador é o ADM, que é um tipo de multiplexador em que você tem alguns canais específicos, é uma coisa física também dele, que você tem alguns canais que vão ser refletidos e outros canais vão passar direto, digamos assim. Que são os termos que a gente usa de canais expressos. Então, o funcionamento de um ADM, nessa imagem que eu consegui, é um multiplexador para um sistema CWDM. Você veja que canais não estão na faixa do DWDM banda C, mas a ideia é a mesma. Então, eu teria aqui, nesse exemplo, o canal que usa o comprimento de onda 1470, ele vai ser refletido para baixo, né, vai ser dropado, que é o termo que a gente usa, e ele vai ser adicionado novamente ao sistema na outra direção, enquanto os demais canais passam direto. Ou seja, eu teria então leste, na direção leste um ponto a ponto, nesse comprimento de onda, e na direção oeste também eu teria um outro ponto a ponto. Enquanto os demais canais, eles passam de maneira expressa nesse multiplexador. Então, esse é o ADM. Existem também modelos de ODM, né, que chamamos de Rodan. É um ADM que ele tem gerência e ele consegue atuar de forma dinâmica. Então, esse DWDM, esse ODM do exemplo, ele é fixo, né? Ele é fabricado para que apenas o canal do comprimento de onda 1470 seja refletido para baixo. Os demais comprimentos de onda, eles vão passar direto de forma expressa. Num Rodan, né, no RODM, você consegue, via gerência, alterar esse comportamento e definir via gerência que o canal 1, por exemplo, o canal 20 vai descer, enquanto o canal 50 vai passar direto. E eu posso, no futuro, ou no momento que eu quiser, vou na minha gerência e faço agora o canal 20 passar direto e o canal 50 descer.
Então, o que vai ter dentro desse elemento, né, que é uma placa, vão ser espelhos que, de maneira mecânica, obedecendo à gerência, eles vão afetar o comportamento. Então, seria um tipo de OADM dinâmico. Então, os itens básicos de um link iótico convencional, né? Antes eu vou fazer um pequeno resumo de como é que funcionaria um enlace iótico normal, sem DWDM, e mostrar a diferença em um sistema DWDM. Então, o componente básico de um sistema de um link iótico seria o quê? O laser transmissor, o meio físico, que vão ser conectores, fibra ótica, e o receptor no final, que vai receber o sinal, e que se esse nível de sinal for o nível de sinal suficiente, do datasheet do equipamento, da sensibilidade do equipamento, esse link vai subir. Então, por exemplo, eu tenho um link normal de 1550, então eu mando um dB de potência, ele vai passar pela fibra ótica, pelo meio físico, né, conectores, vai ter uma atenuação, e quando ele chega no receptor, é preciso que ele tenha um nível de sinal mais forte do que o limite da sensibilidade desse receptor. E aí funciona de forma também semelhante a um rádio. Né? Eu tenho rádios que têm uma potência X de transmissão, e o receptor do lado remoto desse rádio, ele precisa ter um sinal de pelo menos, por exemplo, menos 60 para funcionar na modulação de 200 MHz, por exemplo. Então, se eu tenho um nível de sinal, né, chegando no lado remoto, no receptor, um nível de sinal que está dentro, né, que está mais forte do que é o seu limite de sensibilidade, eu vou ter um link A funcionando. Se eu tenho uma atenuação na fibra, né, o meu projeto não foi bem dimensionado e o receptor vai ter um nível de sinal mais fraco do que o limite da sua sensibilidade, eu vou ter um link DAO ou um link com taxa de erros, né, com bit erros. Então, em um link comum, geralmente, esse exemplo, geralmente esse nível de potência, né, vai de 0 a 3 dB positivo, que é um transceiver aí de 80 km de 80 km, ou de duas fibras. Tá? Então eu tenho aí, nesse exemplo, um transceiver que faz, dá uma potência TX de mais 1 dBm, tem uma fibra ótica aí com um coeficiente de atenuação de 0,22 dB por quilômetro, e eu tenho um transceiver do outro lado, que ele tem um nível de sensibilidade aí de menos 24. Ou seja, é preciso que chegue um sinal igual ou superior ou mais forte do que menos 24 para que o link suba. Então, na minha atenuação também, no meu orçamento de potência, eu devo considerar que eu vou ter conectores. Eu coloquei um caso aqui bem, né, um caso bem ruim, um conector bem ruim. Geralmente, vocês têm conectores de melhor qualidade, que eu posso ter uma atenuação melhor, mas eu usei como exemplo meio dB. Então, na hora que o meu laser transmissor sai do transceiver, né, no laser sai do transceiver, eu vou ter primeiro uma perda do conector, em seguida uma perda na fibra ótica. Então, se eu tenho 80 km de fibra a uma atenuação de 0,22 dB por quilômetro, eu teria uma atenuação total de 17,6 dB. Não dBm, dB. Do lado seguinte, né, do DIO para o conector do transceiver, eu teria mais uma perda de meio dB. E aí, a minha atenuação total seria de 18,6 dB. Como eu tenho uma potência de transmissão de 1 dB positivo e eu tenho uma atenuação total de 18,6 dB, o meu nível de sinal esperado vai ser menos 17,6 dBm. Seria a minha potência ótica, chegando no final. Então, eu teria um link ok, já que menos 17,6 é um sinal mais forte do que o limite da sensibilidade, que é menos 24. Em um sistema DWDM, eu preciso considerar alguns fatores a mais no cálculo de no meu orçamento de potência, né? Porque existem mais fatores que causam atenuação do que um link de fibra ótica comum. Então, no exemplo que eu escolhi, foram um sistema simples com quatro comprimentos de onda e também transceivers que irradiam aí 1 dB positivo. Não há uma regra para isso, tá? O próprio datasheet dos equipamentos, eles dizem que esse transceiver ele pode vir com 0 dB ou até mesmo 5 dB. Mas em termos práticos, o que a gente tem aí é de 0 a 1 dB positivo. Então, nessa mesma fibra ótica, né, com 0,22 dB por quilômetro, que, convenhamos, é uma fibra boa, uma fibra com 0,22 é uma fibra que está boa, não está excepcional, mas é uma fibra que está boa. E eu tenho o RX, né, a sensibilidade do RX desse transceiver também é menos 24. Então, em um sistema de WDM, eu tenho agora transceivers que falam comprimentos de onda específico. E a primeira coisa que deve acontecer é que eles passem em um multiplexador, e esse multiplexador alinhe esses comprimentos de onda na fibra. Então, agora eu preciso considerar, né, que eu vou ter uma perda a mais de 3 dB desse multiplexador. Existem multiplexadores que vão ter uma perda maior, multiplexadores que têm perda menor. Vai depender da quantidade de canais. Então, quanto mais canais tem esse multiplexador, maior vai ser a perda de inserção.
Então eu teria 3 dB do meu multiplexador, teria aí meio dB também da conexão. Na verdade, eu esqueci de falar aqui. Eu tenho o primeiro meio dB de perda do conector do transceiver até o multiplexador. Depois eu tenho uma perda de 3 dB da inserção desse multiplexador. E por último, eu vou ter uma outra perda que é da porta que sai do multiplexador até o DIO que vai embora na fibra. Eu teria mais uma atenuação aí de 17,6 dB, que é a mesma atenuação do exemplo anterior. E do outro lado, a mesma coisa. Eu vou ter a perda do conector do DIO para o demultiplexador, vou ter a perda do demultiplexador, de 3 dB também, e vou ter também uma perda de meio dB do conector. Então, eu vou ter um total de 25,6 dB de atenuação. Então, considerando aí a atenuação de cada ponto desse, dá um total de 25,6. Então, esses sinais, né, observando no domínio da frequência, esses sinais teriam uma amplitude parecida, cada sinal com mais 1 dB, né, de potência. Quando ele passasse na fibra ótica, passasse em todos os atenuadores, né, todos os itens que causam atenuação, eu teria no final um sinal de menos 24,6 dBm. Ou seja, essa potência ela é uma potência, um nível de sinal inferior ao limite da sensibilidade do transceiver. Então teria um link aí, ou que não subiria, ou com bit erro. Então, uma das soluções seria você melhorar a qualidade da fibra, já que eu não consegui um nível de sinal adequado. Então você poderia trabalhar na fibra, procurar atenuações, por exemplo, atenuações que estavam em 0,2 dB, eu vou tentar trabalhar para que ela suma no TDR. Enfim, é possível conseguir 0,20, mas quem trabalha com fibra sabe que a gente já está falando aí de um nível de qualidade que já é difícil de atender. Considerando que você tem um enlace de fibra ótica aí de 80 km, você conseguir garantir uma atenuação nesse nível em 80 km é difícil. E quanto maior o lance de fibra, mais difícil, porque quanto mais fibra, mais possibilidade de atenuação, mais possibilidade de acidentes, que aquela fibra, quando voltar, não vai estar do mesmo jeito. Então, nesse caso aqui, nesse exemplo, né, é um exemplo hipotético, eu posso melhorar a fibra e pegar aquela minha atenuação que antes era, vamos voltar aqui, era de 25, aqui é a atenuação total, né, mas a atenuação da fibra era 17,6 dB, e eu consegui melhorar essa atenuação agora para 16 dB. Então, eu consegui trabalhar na fibra, né, pedi para meu pessoal de campo passar lá a madrugada toda trabalhando nela e consegui tirar 1,6 dB. E agora sim, considerando as perdas de multiplexador, perda de conector, perda da fibra, eu consegui agora chegar num sinal, eu errei aqui, tá, faltou um menos, não, desculpa, isso aqui é atenuação total. E agora com a atenuação de 24 dB, eu vou ter um sinal de menos 23. Agora eu tenho um sinal que está dentro do limiar, né, dentro do limite de sensibilidade do transceiver, e eu tenho um link que está operacional. Mas eu tenho um problema grande, que é eu conseguir manter uma fibra, essa fibra, né, 80 km de fibra, conseguir mantê-la com 0,20. Então, quem trabalha com fibra sabe que não é tão fácil. Então, um ponto importante para a gente refletir é: o transceiver vence atenuação ou vence distância? Porque eu tenho esse transceiver, no exemplo, são valores que eu tirei de equipamentos que estão no mercado, que tem lá na etiqueta do transceiver. Transceiver para 80 km. E nesse exemplo que eu abordei aqui, eu tive um lance de 80 km, eu falo do transceiver DWDM, tá? Eu tenho um lance de 80 km e eu não consegui acender o transceiver, porque eu tive efeitos, né, efeitos de atenuação que não permitiram chegar nesse nível e eu tive que trabalhar na fibra. Ou seja, a fibra vai ter uma atenuação variável, então não dá para eu dizer, não é um termo que eu gosto de usar, dizer que aquele transceiver é para 80 km. É melhor usar o termo que aquele transceiver é para X atenuação, para X dB de atenuação. Então, sistemas óticos, eles vencem atenuação, e não necessariamente distância. Se eu disser distância, vai ser uma coisa bem variável. Então, é melhor a gente falar, eu prefiro falar, vencer atenuação. Então, um modelo como esse, que é um modelo relativamente simples e muito barato, se comparado a sistemas com amplificador, né, é um modelo simples de usar, por não ter amplificador, né? Ele tem uma simplicidade de acender canais. Eu simplesmente coloco um transceiver novo, acendo um canal novo, posso colocar o transceiver direto no switch. Um transceiver desse tipo aí está custando em média R$2.000, um transceiver de 10 GB para 80 km. Pode ser que eu tenha errado aí um pouco, mas não muito diferente. Então, como não há amplificação, eu também não vou ter o problema do crosstalk, né, que são sinais, aquelas harmônicas do canal, né,
existe a frequência central do canal e aquelas harmônicas que, se eu coloco amplificadores, aquelas harmônicas geram ruído, acabam gerando ruído em canais adjacentes. Então, se eu não uso amplificadores, eu não tenho problema com esse efeito. Um ponto que é negativo, né, é que eu só vou poder trabalhar em curtas distâncias. Ou seja, 80 km numa fibra excepcional, 70 km numa fibra regular, né, 60 km numa fibra ruim, ou 50, enfim. Então, na hora de planejar um projeto, um sistema como esse, é preciso saber o nível de atenuação total e não necessariamente a distância. Ah, qual transceiver eu devo comprar? Não sei. Qual a atenuação? Agora eu lhe respondo. Então, uma solução simples. Uma outra solução seria eu fazer com que o sinal, ao invés de sair lá com mais um dB, na verdade é mais um dB que perde 3 dB no multiplexador, fazer com que o sinal saia com mais potência. E para isso, eu posso utilizar amplificadores EDFA, né, que é EDFA de Erbium Doped Fiber Amplifier. Ou seja, uma placa que ela dentro vai ter um pequeno rolo de fibra. Esse rolo de fibra é dopado com Erbium, e quando ele recebe estímulos de um laser de bombeio, ele consegue ampliar o nível de sinal dos canais que estão passando, e de maneira proporcional. Então, o resultado que eu teria seria canais entrando com a potência baixa, e ele sairia com a potência mais alta proporcional ao canal. Então, é importante em sistemas com amplificador você garantir que os canais estejam todos entrando com a potência parecida, equivalente. Porque há um efeito, né, um comportamento físico do amplificador, que se você tem um sinal, né, tem um determinado canal que entra com a potência maior no amplificador, esse sinal acaba recebendo mais amplificação, enquanto os outros não recebem a amplificação devida. E o que é que vai acontecer na prática? Do lado remoto do sistema, você vai ter um canal chegando com a potência adequada, enquanto os outros canais vão chegar mortos, quase sem potência. Então, existem sistemas de WDM que tem via gerência, você consegue fazer isso. Você vai lá na entrada do multiplexador e você atenua os canais que estão com mais potência para que eles fiquem com sinal parecido com o canal que tem menor potência. Outras soluções mais simples, né, essa que eu debati, existem soluções onde tem um multiplexador, demultiplexador passivo e o transceiver. Essas soluções não têm esse artifício de você atenuar os canais via gerência, então você tem que ir lá no local, colocar um atenuador antes de entrar no mux. Então, esse seria o alinhamento de canais manual. Então, usando amplificadores EDFA, eu vou ter agora o processo que vai passar o sinal que entra no meu multiplexador, chegando com amplitude aqui de 1 dB positivo. Ele vai sofrer atenuação ao passar no mux. Então, já tem uma queda no meu nível de sinal. Mas, logo após, ele vai passar no amplificador e já vai sair com um sinal mais forte. Então, agora, eu vou ter uma atenuação. A atenuação, na verdade, é a mesma, mas eu vou ter vai ser menos prejudicial essa atenuação, porque eu estou saindo com um nível de sinal maior. Então, eu vou conseguir agora chegar com um sinal com mais sobra, a sobra acima do limite de sensibilidade do receptor. Então, a atuação de um EDFA é em todos os canais simultaneamente. Então, na hora que eu compro um EDFA, eu posso comprar um EDFA para a banda C, para a banda L, e ele não vai atuar, um amplificador de banda L não vai atuar na banda C. E um amplificador de banda C também não vai atuar na banda L. Então, por isso que você pode ter um sistema de WDM com canal de serviço, que geralmente é um canal aí de 1510, o comprimento de onda, e que você ligando ou não ligando o amplificador, aquele canal de gerência ele não é afetado, porque ele está fora da área de atuação do amplificador. Então, por isso que o canal de serviço, você pode desligar o laser sem ter a gerência, né? Os canais, obviamente, os canais de dados vão cair, mas a gerência ela não é afetada pelo ato de desligar ou de desligar o laser. E aí os canais eles compartilham a mesma potência, e aí tem esse efeito aí que é parecido com o efeito do mercado do Brasil e do mundo, não sei, que quem tem mais ganha mais. Então, se você tem um canal muito forte, aquele canal leva, digamos assim, a potência toda, enquanto os outros ficam sem nada. Então, é importante que se faça o alinhamento dos canais antes que esses entrem no amplificador. E aí, usando o amplificador, eu vou inserir agora, né, só lembrando que eu vou ignorar os valores de atenuação do conector para a gente chegar em valores mais simples aqui, para ficar mais fácil de entender, tá? Então, vamos ignorar agora as perdas pelo conector. Vamos fazer de conta que inventaram um conector aí que não tem perda nenhuma. Então, eu tenho, né, 4 canais com 1 dBm de potência, e aí o que vai chegar no amplificador vai ser a soma de todos os sinais. Então, o que o amplificador faz é jogar, né, jogar um pulsos, né, fótons de luz
em todos os canais ao mesmo tempo. E a potência que aquele amplificador vai jogar, o ganho que aquele amplificador vai dar nos canais, vai ser um ganho somado, compartilhado entre todos os canais. Então, quando eu tenho um amplificador que tem potência de 10 dB, por exemplo, aqueles 10 dB vão ser distribuídos entre todos os canais que estão entrando nele. Então, não necessariamente eu tenho canais com 10 dBm. Se eu tenho um sinal entrando com 5 dBm, eu tenho vários canais, que aquele 5 dBm é a soma dos canais. Então, se eu tenho, por exemplo, né, um canal de 1 dBm, mais um canal de 1 dBm, mais um canal de 1 dBm, mais um canal de 1 dBm, eu vou ter 7 dBm. Né? Peguei vocês, né? Enganei vocês, vocês acharam que era 4. Só que quando você está falando, né, de sinais em dBm, você não pode somar os sinais em dBm. Você precisaria primeiro converter os sinais para miliwatt, e aí você pode fazer a soma normal em miliwatt, depois você converte novamente para dBm. Ou você pode usar uma fórmula, né, usando o logaritmo, que você consegue calcular, né, fazer a soma das potências. Então, a fórmula é o seguinte: eu tenho aqui a minha quantidade de sinal, o nível de sinal de entrada, e a quantidade de canais, né, a quantidade de sinais de 1 dB. Então, se eu tenho 4 canais de 1 dB, a soma desses canais vai ser o logaritmo na base 10 da quantidade de canais, que são 4, né, vezes 10, mais o nível de sinal de entrada. Então, se eu tenho, se eu tenho 4 canais de 1 dB positivo, eu vou ter um total de 7 dBm. Então, eu vou provar essa fórmula para vocês. Quem aqui sabe, quem trabalha com fibra, né? Sei que essa fórmula aqui já é mais difícil de saber. Mas quem aqui sabe que, quando eu estou falando de dBm, a cada 3 dBm o sinal está dobrando? Quem sabe disso aqui, levanta a mão. Quem trabalha com fibra. Pronto. Por algum motivo, a gente sabe que se aumentou 3 dBm, o sinal dobrou. Se ele perdeu 3 dBm, o nível de sinal caiu pela metade. Então, se eu tenho um splitter de 1 para 2, eu estou mandando um sinal lá de menos, está chegando lá, menos 2 dBm. Na hora que passar no splitter de 1 para 2, quanto é que vai ter o sinal saindo? 2 dBm menos 3, porque o dBm vai dividir pela metade, né? Se for 1 para 2, se for 1 para 8, vai ser diferente. Então, se eu dobrar a quantidade de canais, essa minha fórmula vai ter que chegar em 7 mais 3 dBm. Então, vamos colocar agora no lugar de 4, vou colocar aqui 8 canais agora e vou aplicar a mesma fórmula. Então, o logaritmo na base 10 de 8 é 0,9, vezes 10 é 9, e o sinal de entrada, que é mais 1, vai ser 10. Então, se eu botar aqui 16 canais no lugar de 8, eu vou ter nessa fórmula 13 dBm. Se eu colocar o dobro dos 16, são 32, eu vou ter 16 dBm, assim por diante. Então, sempre que vai se somar sinais em dBm, eu preciso converter para miliwatts ou aplicar essa fórmula. Agora, atenuação, que é em dB, ou ganho, aí eu faço a conta normal, tá? Mais e menos. Então, agora eu tenho, no exemplo da gente aqui, eu tenho os 7,02 dBm, que eu vou ignorar as vírgulas, as casas depois da vírgula, né? Vou considerar só 7. Então, após, né, essa soma que eu fiz, são dos 4 canais de 1 dB. De mais 1 dBm. Então, após esses canais, esse sinal aqui, um sinal de 4 sinais, né? 4 sinais de mais 1 dBm, é um sinal de mais 7 dBm. Quando ele passar no multiplexador, aí sim eu vou aplicar uma conta normal. E é uma perda de 3 dB, e o sinal que entrava com 7, agora vai receber um decréscimo de 2, e eu vou ter 4,02 dBm saindo no multiplexador. Para ir para onde? Para ir para o meu EDFA. Então, agora eu tenho o sinal, né, os 4 sinais 7 dBm, perdi 3, né? Representei para vocês aqui que o vermelho vai ser perda e o verde vai ser ganho. Então, perdi 3 dB, agora eu tenho um sinal parcial de 4 dB positivo, ganhei 5 dB no EDFA, e agora eu tenho um sinal parcial de 9 dBm. E aí eu vou ter a minha perda na fibra ótica, que são aqueles mesmos 17,6 dB de perda, e aí eu vou ter uma parcial chegando na entrada do multiplexador, do T-multiplexador, menos 8,6 dBm. E aí eu tenho um sinal, depois da perda também, né, que o T-multiplexador também vai gerar uma perda, eu vou ter aí um sinal total de menos 11,6 dBm. Mas lembre que, assim como na entrada, esse sinal que eu estou obtendo aqui de menos 11 é um sinal que é a soma de todos os 4 canais. Então, os canais individualmente não têm 11,6 dBm. E para saber a soma total, eu vou aplicar a mesma fórmula. O sinal total, né, 10 vezes o logaritmo da quantidade de canais. Então, eu vou ter os canais individuais, eu vou ter cada canal com 17,6 dBm. Ou seja, o sinal que vai estar passando após, né, a perda que vai gerar o demultiplexador é um sinal de menos 11,6.
E depois que esses canais chegarem no transceiver, que é onde a gente quer chegar, voltando ao assunto da sensibilidade, né, do limite, né, de sensibilidade, do limite de sinal que deve chegar no transceiver, eu tenho agora 17,6. Então, o sinal que eu tinha antes, que era 20, se eu não me engano, menos 24,6, eu usei um amplificador, né, um EDFA com 5 dB de ganho, e agora eu tenho um sinal de 17,6, um sinal individual. Ou seja, eu teria aí todos os links operacionais. Então, você consegue, utilizando amplificadores, vencer distâncias. Obviamente, existe um limite, porque há outros fenômenos que também vão causar problema e causar erros no sistema. Mas você consegue vencer distâncias utilizando amplificadores no caminho. Então, nesse exemplo aqui, eu teria um sinal, né, saindo do primeiro amplificador, passando no enlace de fibra ótica de 80 km e recebendo um novo ganho com amplificador de linha e andando por mais 80 km. Então, eu teria, por exemplo, aqui nesse caso, um link de 160 km utilizando um amplificador no meio do caminho, que seria, acaba sendo mais barato você ter um chassi apenas com amplificador. Então, isso a gente chama de estação OLR ou estação OLA, que é uma estação onde tem uma amplificação e não há nenhum outro tratamento nos canais. Eu tenho amplificação e, novamente, ela é jogada na direção da estação final. Só que tem outros fatores, né, que são mais complicados de se entender, que são fenômenos não lineares, que é a dispersão cromática. Então, se você tem lances de fibra muito longos, há um efeito que afeta, né, afeta o pulso de luz, e acaba deixando ele com uma característica parecida com isso. Eu tenho uma dispersão da onda, e acaba causando erros no sistema também. Então, esse fenômeno da dispersão cromática, ele é causado pela característica da fibra. Então, existem fibras que têm dispersão maior, fibras que têm dispersão menor, fibras que têm dispersão positiva ou negativa. Então, você consegue corrigir esse problema da dispersão colocando uma fibra especial que vai ter a dispersão e ela vai voltar aquela onda, né, voltar aquele sinal a ter o comportamento adequado para que o transponder consiga entender ele. Então, uma compensadora de dispersão cromática nada mais é do que uma placa com um rolo de fibra. Algumas têm lá 20 km de fibra lá dentro, algumas têm 40, que ela vai corrigir a dispersão da onda ao longo dos quilômetros aí. Então, esse fenômeno da dispersão cromática, ele começa a causar erros, começa a ter efeitos aí em torno de 90 km em diante. Então, se você vai abrir um canal, você precisa primeiro passar na compensadora de dispersão do sistema da WDM. Por isso que eu falo que os sistemas que não usam, os sistemas de curta distância, que não usam EDFA, são muito mais simples, né? Muito mais simples relativamente. Um outro fenômeno também, né, é o módulo de dispersão, que ele é causado por variações no diâmetro da fibra, no núcleo da fibra. Então, eu posso ter uma fibra que não tem uma fabricação perfeita, né? Na verdade, elas não são perfeitas, mas tem umas que são mais imperfeitas do que outras. E ela acaba causando esse fenômeno também. Se você também tem uma má instalação da fibra, onde vai haver torção nessa fibra, você pode causar também um PMD maior, e isso acaba causando também bit erro na recepção da fibra. Então, é um fenômeno também que afeta o pulso. Você tem um espalhamento do pulso, que ele também deve ser considerado, deve ser calculado na hora de você projetar um sistema com longa distância. Então, repetindo, esses fenômenos eles só causam problemas quando você tem lances, né, de centenas de quilômetros. Sistemas simples, com 40, 50 quilômetros, pode usar sem problema. Inclusive sem transponder, que é o que faz a correção de erro. Uma novidade, né, é o que deixa a gente fascinado pela tecnologia, é que os canais de 100 giga, o canal de 100 giga, ele tanto precisa de um sinal mais fraco para funcionar, como ele tem uma sensibilidade muito, muito menor ao fenômeno da dispersão cromática. Ou seja, se você tem canais de 100 giga, você não precisa compensar a dispersão. Né? O receptor de um transponder de 100 giga, ele vai ter lá um laser, um laser oscilador, que ele consegue, né, corrigir aquela dispersão. Então, ele consegue tornar o sinal novamente entendível para o receptor. Então, isso seriam só nos canais de 100 giga. Então, se você vai projetar uma rede que vai ser 100% com canais de 100 giga, você não precisa incluir compensadores de dispersão nesse projeto. Mas se você tem canais de 10 giga, você precisa considerar a compensação de dispersão. Não há problema de você conviver com canais de 100 e de 10.
mas é preciso que você coloque compensadora de dispersão. E se a compensadora tem um rolo de fibra que tem lá 20 ou 40 quilômetros, obviamente vai haver uma atenuação que ela precisa ser considerada para o canal de 100 giga funcionar. É, mesmo que o canal de 100 giga não seja afetado pela dispersão, a dispersão cromática, ele vai ter que passar dentro da, da compensadora de dispersão e eu preciso garantir que vai haver sinal necessário. Eu tenho que considerar isso no orçamento de potência. Então aqui está um exemplo dos tipos de modulação e aqui são o que chama de, né, os fabricantes chamam de lâmpadas coerentes. Ela tem uma tolerância muito maior à dispersão, então você não precisa usar as placas compensadoras. Então, considerando esses aspectos, aí eu vou mostrar para vocês um projeto que a gente está fazendo, que a Velô está fazendo, para acender um anel em uma rede DWDM e os problemas que ele vai vir a resolver, né, e a facilitar a implementação do desenho da rede que a gente precisa. Então, a gente tem dois padrões de centro de roteamento, que é o centro de roteamento classe 1 e o centro de roteamento classe 2. Né? No classe 1, a gente usa um ASR9010, então hoje a gente tem um em operação lá em Rio Largo, e um outro centro de roteamento que a gente está concluindo, que ele vai ficar em Caruaru, que também é um centro de roteamento classe 1, ele também vai seguir esse padrão aí. Né? Inclusive, o roteador que vai para Caruaru, ele está lá no stand da gente, quem quiser ver de perto como é, quem quiser ver lá, tirar uma foto, ou entender como funciona, procura a gente lá no final da apresentação, que a gente vai estar lá. Então, o modelo que a gente adota é ter, né, um roteador core borda, que esse cara aqui fala, né, ele tem as vizinhanças de AS, né, vai falar BGP, e a gente tem switch layer 3 para ser o P da rede MPLS. Então, os meus PEs, né, os roteadores que atendem o cliente de fato, ou conectam ao CPE do cliente, eles estão conectados aos roteadores P, e não diretamente ao core. Porque se eu tenho uma falha desse core, eu consigo ter serviços transferidos para o core do centro de roteamento, né, do que está do outro lado. Então, o padrão que a gente também provavelmente vai adotar, né, hoje a gente tem utilizado para a função de IP os EX4600 da Juniper, mas a gente vai fazer uns testes aí e pode ser que implemente também, que homologue também, né, o S6700 da Huawei, que é equivalente em quantidade de portas, né, só que o EX ele tem 24 e o S6700 acho que tem 48 e ambos têm 4 de 40. Um centro de roteamento classe 2, a gente utiliza o MX104, que são centros de roteamento menores, então com um roteador, obviamente, menor. Se pudesse, teria centro de roteamento todo classe 1. Até no ambiente do cliente a gente fazia classe 1, mas não dá. Mas segue a mesma lógica. Né? Eu tenho PEs que falam diretamente roteamento e MPLS com o roteador P, e o cliente vai estar nesse PE. E aí, se é dupla abordagem ou não, vai ser uma particularidade do projeto. Então, nessas estações, atualmente, todas são MX104, todas as implementadas são MX104, e a gente, no futuro, quando sair do 104, possivelmente as próximas compras vão ser com a SR9001, que é uma caixa equivalente, um pouco mais de capacidade, mas seria uma caixa equivalente de tamanho ao MX104. Né? E para a função de P4600, ou o Huawei, se ele for homologado e a gente usar ele no futuro. O anel ótico que a gente está implementando nesse sistema, que a gente está projetando, né? Atualmente a gente está fazendo um orçamento com a Padtech, com a Huawei e com a Corent. Queria agradecer também a atenção que todos deram. A atenção e o tratamento que a gente teve em relação a fazer o projeto foram excepcionais de todos eles, porque não é um produto que você simplesmente pede no estoque e você compra. É preciso dimensionar, considerando os fatores que eu falei anteriormente. Então, você pede um projeto, você precisa dizer a quantidade de canais que você quer acender hoje, a quantidade de canais que você quer chegar no futuro, as distâncias que você vai ter que vencer, né, que as atenuações que vão ter que ser vencidas. Enfim, é uma coisa que se leva semanas e a gente tem tido agilidade bem grande por parte deles. Então, queria agradecer a todos. E o pessoal da Padtech, inclusive, mandou um equipamento compacto que tem todas essas placas aí que a gente está debatendo, que está lá no stand da gente também. Se quiser dar uma olhada, pode passar lá. Então, aí são em torno de 700, né, mais de 700 quilômetros de fibra entre Caruaru, passando por Garanhuns, em Pernambuco, passando por Águas Belas, depois entra no estado de Alagoas, passa por Ouro Branco, Olho d'Água das Flores, Arapiraca, São Miguel dos Campos, Barra de São Miguel, Maceió e Rio Largo novamente. Né? E por Rio Largo, novamente não, que eu não falei, mas Rio Largo passa por Murici, União dos Palmares, Quipapá, no Pernambuco,
e Caruaru novamente, passando ali por Panelas, Agrestina. Então esse anel ele vai ter em torno de 700 quilômetros ou mais, eu fiz uma conta rápida aí, mas possivelmente tem mais se a gente considerar as sobras de fibra. E o objetivo nosso é conseguir ter exatamente essa topologia aqui, que é eu ter uma ligação expressa entre o centro de roteamento Caruaru e o centro de roteamento Rio Largo. E, obviamente, para ter redundância, como eu tenho dois roteadores, dois switches, né, layer 3P, eu preciso ter duas ligações. Porque se eu tenho uma falha desse equipamento, eu consigo ter uma convergência para outro equipamento. E se eu tenho uma falha nesse equipamento, eu consigo ter serviços que são migrados para esse equipamento que está em Caruaru. E a interligação do centro de roteamento classe 2, aqui são os classe 1, que seriam Caruaru, Rio Largo, e os classe 2, Garanhuns e Arapiraca, com interligações ao centro de roteamento classe 1. Então eu tenho aqui Arapiraca fazendo a ligação com o centro de roteamento de Rio Largo, que seria esse canal verde expresso, uma interligação do centro de roteamento Arapiraca com o de Caruaru, e a mesma coisa para o de Garanhuns. Uma interligação com o de Caruaru e uma interligação de Rio Largo. Então, para você conseguir fazer, sem fazer uma rede roteada com a EOIP, eu preciso fazer canais expressos dedicados no sistema DWDM. Mas não necessariamente preciso ter elementos em todas as cidades. Eu posso ter estações que são OLA, que eu vou ter só uma reamplificação do sinal, e posso ter estações que vão fazer um tratamento, né, uma separação do sinal, para fazer o que a gente chama de AD-DROP. Então, se eu vou ter canais entre Garanhuns e Caruaru, eu preciso, nessa estação, ter elementos que fazem um AD-DROP, que são compensadores de dispersão, primeiramente, já que as distâncias são altas, demultiplexadores, multiplexadores e transponders, que são as placas que atendem o cliente. Então, seria então Caruaru, estações FOADM, e as estações OLA, ou seja, são estações que não têm absolutamente nenhum drop, não atendem clientes nessa rede DWDM. Então, por exemplo, você não está impedido de atender clientes. Você pode ter, por exemplo, dedicar nessa fibra, uma coisa muito comum também, dedicar duas fibras para o sistema DWDM e você ter uma outra fibra ou duas para atender cidades que estão no caminho, que acaba saindo mais barato, porque é muito caro você fazer um drop no sistema DWDM, então é preciso que tenha uma receita que justifique isso. E aí você pode ter duas fibras que você vai atendendo as cidades a cada 50, 60 quilômetros com transceivers normais, né, transceivers que a gente vê no mercado. Então isso é uma prática bem comum. Você ter canais expressos, que são canais mais caros, mas sem a necessidade, né, sem a preocupação de você estar tendo que proteger em todos os switches no caminho. Até porque se eu tenho uma rede toda metro, através de várias cidades, eu preciso garantir que cada ponto dessa rede metro tenha banda disponível. Então, se eu tenho uma cidade lá no final, que eu ativei lá 10 GB, eu preciso garantir que esses novos 10 GB tenham em todos os pontos que estejam no caminho. Então, se eu tenho lá 20 GB, botei mais 10, eu fiquei com 30. Então, tem que acender um link de mais 10 GB em todos os pontos. Senão, eu vou ter 30 GB e um gargalo no meu backbone. Então, um sistema DWDM com canais expressos, ele vem a resolver esse problema. Porque eu tenho estações que elas podem, aquele canal, ele vai passar sem interferência do que está lá. O canal, né, o canal que eu estou descendo naquela estação para atender clientes, ele vai ser independente de um canal que ele está passando direto para interligar dois centros de roteamento classe 1, que é o exemplo do nosso projeto. O segundo ponto é em relação à proteção. Isso acaba tornando o sistema mais complexo e também mais caro. Né? Se você tem um sistema protegido, você precisa de mais placas para poder garantir essa proteção. Então, proteção tem custo. Então, eu vou dar um exemplo de como fica um canal, né? Como fica a proteção de um canal, porque todas elas seguem o mesmo, né, o mesmo modelo. Se eu fosse mostrar todas, acabariam tendo muitos slides e a gente não teria tempo para as perguntas, né? Eu estou dentro do meu tempo, do planejado, vou acabar com mais uns 10 minutos de perguntas. Então, eu tenho uma rota principal para o canal que interliga os dois centros de roteamento, que é pela rota mais curta. Obviamente, é a rota mais interessante, porque eu vou ter menos latência. Se bem que latência não é uma coisa tão determinante, que são 700 km, eu teria aí 4 milissegundos num lado, 7, 8 milissegundos em outro. Então, essa rota, que é a vermelha, que está fazendo a interligação 01 entre o centro de roteamento Caruaru e o centro de roteamento Rio Largo. Então, se eu desse aqui fizesse uma radiografia desse link aqui, eu teria o seguinte. Saindo do meu switch, que está em Rio Largo, entraria no meu transceiver, um transceiver comum,
Porque essa ligação entre o switch e o sistema de AWDM é feita com o que a gente chama de luz cinza. Pode ser 1310, pode ser 850, né? Multimodo. Então, eu tenho um link de curta distância entre meu switch e minha placa transponder do sistema de AWDM. Então, essa conexão, ela não é de AWDM. É um link de ótico comum. E aí, o transponder é uma placa, e essa placa ela vai ter duas interfaces. A interface cliente, que é a que vem para o meu switch, que vai no transceiver do meu switch, e eu tenho a interface colorida, tem fabricante que chama de interface de linha, outro chama de interface de rede, que essa interface é que vai ter um comprimento de onda específico que só vai passar naquela porta, naquela interface específica do meu multiplexador. E aí ela vai receber a perda de inserção, vai entrar no meu booster, então estou falando de Rio Largo, tá? Eu estou indo nesse sentido aqui, sentido norte. Vai passar no meu booster, vai passar pela fibra, vai sofrer a atenuação da fibra e vai entrar num pré-amplificador. Após o pré-amplificador, ele passa numa placa DCM, essa placa vai corrigir a dispersão cromática que teve nesse meio físico. E aí, como é uma estação que eu pretendo fazer drop ou direções diferentes, aí aqui eu vou ter mux e demux. E aí eu tenho um mux para cada direção. Então, como é uma estação de Kipapá, eu tenho a direção Caruaru e tenho a direção Garanhuns. Como esse canal está passando, vindo de Rio Largo, para ir para Caruaru, ele vai entrar novamente no mux que aponta para a direção de Caruaru. E aí, novamente, entra em outro booster, vai ter uma amplificação, vai dar um ganho lá no sinal, e os sinais vão embora, na verdade, esse sinal vai embora junto com os outros, até chegar em Caruaru. Em Caruaru, ele entra num pré-amplificador, tem a dispersão cromática corrigida novamente, entra num demultiplexador que vai pegar todos os canais, né, o que a gente chama de bandas, a banda C, ou a luz branca, ou a luz colorida, e aí vai separar cada canal, e um deles é o canal Rio Largo Caruaru. E aí ele vai entrar no transponder, o transponder vai fazer correção de erros, e aí vai entrar num outro interface, que é a luz cinza, que vai fazer um link com o transceiver que está conectado no meu switch. E assim, eu tenho a radiografia desse link, que para o switch é transparente. O switch acredita que ele está interligado com outro switch e não tem nada no meio. E quando eu falo isso, eu digo isso falando sério, porque até o alinhamento de portas é feito de maneira transparente. Se você mexer no alinhamento de porta de um lado, ele vai alinhar a porta do outro lado como se realmente fosse um link, né, uma interface direta de um para outro. Então, o sistema de AWDM ele atua de forma totalmente transparente entre os equipamentos que estão conectados, né, nas extremidades dos canais. Então, essa seria a rota principal, e aqui seria a rota backup, né, seguindo a mesma lógica, só que aí eu tenho uma distância muito maior, e obviamente eu preciso passar por mais estações para fazer uma reamplificação desse sinal. Então, partindo de Rio Largo, né, seria, a gente chama de rota Arapiraca, eu teria também o transceiver, um transponder, o transponder iria para o mux ia juntar esse sinal junto com todos os outros entrariam no booster, depois teria uma estação que a gente chama de OLR, que seria uma repetição em São Miguel, depois passaria em Arapiraca, que como não há drop desse canal, ele tem a correção da dispersão cromática, mas ele acaba entrando em outro mux, uma cross-conexão de mux para mux, que nesse projeto nosso não há o Rodan, né? Não há o ADM. Então, se eu quisesse fazer um canal novo, eu tenho que ir lá manualmente, botar um cordão óptico no demultiplexador e colocar um cordão óptico no outro multiplexador novamente. Após ser juntado com os outros canais que estão indo naquela direção, que seria a direção de Ouro Branco, ele entra novamente no mux, passa em Ouro Branco, recebe uma nova amplificação, e finalmente chega em Garanhuns, finalmente não, né? Garanhuns ainda é o penúltimo. Passa na DCM, entra no demux, é colocado no mux, depois vai para o amplificador e assim chega em Caruaru. E o processo é o mesmo, né? Chega num pré-amplificador, tem a correção da dispersão cromática, tem esse comprimento de onda separado dos outros, vai para o meu transponder, que faz a correção de erros, e aí vai para a interface, né, 850, né, uma interface, um link multimodo 10 GB, e chega no switch, finalmente em Caruaru, fazendo a proteção. E aí tem dois aspectos que você deve considerar, duas opções de fazer proteção no sistema de AWDM. A primeira é você fazendo a proteção individual, que na verdade não é proteção. Você tem dois canais dedicados, e aí quem vai se preocupar em fazer a proteção vai ser o equipamento, vai ser o ativo de rede. Então, nesse caso, eu poderia ter dois links, né? Os links vão para o mesmo lugar, mas por caminhos diferentes. E eu teria dois links de 10 GB.
A proteção, então, teria que ser por ouro, Spanitree, ou fazer APS, algum tipo de proteção de camada 2, ou você fazer duas vizinhanças ou SPF entre os suítes. As duas formas vão funcionar. Há uma grande vantagem que você vai ter aí uma soma das bandas, né? Se eu tenho dois canais, eu vou ter uma soma das bandas. Então, tem uma capacidade de 20 GB. A desvantagem é que acaba saindo mais caro. Por quê? Eu acabo tendo que utilizar duas placas transponders em cada lado, porque são links realmente dedicados, são links separados. Então, a vantagem é essa, que eu vou ter dois links, vou ter 20 GB de capacidade se for em canais de 10, 200 GB de capacidade se for em canais de 100. A desvantagem é que acaba saindo mais caro, porque eu vou gastar o dobro, né, de placas transponder, que são um dos fatores que mais deixam o projeto caro. Então, uma das placas mais caras exatamente é o transponder. Se você está falando de projetos aí de 10 GB, o valor do transponder, dependendo do fabricante, pode ser 40 mil, 50 mil. Mas se você está falando de canais de 100 GB, você vai ter transponders aí de 150 mil a 250 mil. Então, se você vai utilizar dois, você vai ter uma capacidade de 200 GB, mas você vai gastar 300 mil a mais só de transponder. Então, se sua demanda é abaixo de 100 GB, então vale mais a pena você ter realmente uma proteção stand-by ativa, ou seja, utilizando a chave ótica. Utilizando a chave ótica, eu vou ter um outro elemento que vai estar entre o MUX e o transponder, que ele vai chavear qual vai ser o link ativo. Então, acaba saindo muito mais barato, porque eu só tenho agora, preciso de dois transponder, lado A e lado B. E essa proteção vai ser gerenciada pela chave ótica. Então, uma chave ótica, fazendo uma comparação aí, se um transponder de 100 GB vai custar 150 ou 200 mil cada um, uma chave ótica vai custar aí 5, no máximo 10 mil reais. Então, tem uma chave ótica de cada lado, em vez de eu gastar mais 300 mil, eu vou gastar só duas chave óticas, que vai custar aí no máximo 20 mil reais. Mas, repito, né, insisto, nesse caso aí eu não teria dois canais de 100 GB. Eu teria um canal de 100 GB protegido, né, stand-by e canal ativo. E seria esse esquema aqui. Então, eu tenho, dessa vez é tanto elemento que não deu para colocar os dois lados. Então, vou usar o exemplo só do lado de Rio Largo. Então, eu tenho duas direções. A direção, você vê que eu tenho um transponder. O transponder vai para a chave ótica TX. E TX eu estou representando como um elemento diferente, mas existem chaves óticas que é uma placa só. Então, aqui eu vou ter o chaveamento. Então, nesse lado do TX, ele vai fazer uma espécie de um splitter. E aí ele vai mandar metade do sinal para esse lado aqui, que seria a rota aqui para pá, e a outra metade do sinal, o mesmo sinal, né, um sinal replicado, ele vai mandar na direção da rota Arapiraca, que é essa rota aqui. E o outro lado vai fazer a mesma coisa. E o RX, né, vai chegar também de duas direções, ele vai chegar num MUX, num DMUX que vem de Quipapá, e também vai chegar em um DMUX que vem de Arapiraca. E essa chave ótica é quem vai gerenciar qual vai ser o sinal que vai ser ativo e qual vai ser o sinal que vai ser backup. Existem soluções, inclusive, que você consegue definir não só a ausência de luz. O padrão é o seguinte, eu tenho luz aqui e luz aqui. A minha, essa aqui é a principal. Se eu tenho ausência de luz nesse lado, ele chaveia para o outro. Simples assim. O outro lado também está mandando luz. Então, tem luz chegando simultaneamente nos dois lados. Mas existem soluções que você consegue definir parâmetros também. Eu tenho um sinal de menos 17 aqui e eu tenho um sinal de menos 17 aqui também. O sinal está beleza. Eu posso dizer que se esse sinal aqui, que é meu ativo, ele cair para menos 18, ele considere link down e chaveia para outro. Então, dependendo de qual solução, qual fabricante, você vai ter essa flexibilidade aí em você definir padrões de qualidade para que a chave ótica considere que aquele link não está mais legal para uso e ele comute para o outro lado e, obviamente, gerando alarme no sistema para que você possa trabalhar e corrigir a fibra, né, em caso de atenuação. Então, quando eu tenho uma queda no link, o que é que eu vou ter aqui? A ausência de luz desse lado, que era a minha rota principal aqui, papá, e na ausência de luz, o transponder vai e chaveia para essa outra luz, que era a rota backup, e agora ela se tornou a rota principal. Quando houver a recuperação do sistema, a chave ótica que está desse lado passa a receber luz, e novamente ela chaveia para o link principal. Então, seria uma proteção aí com chave ótica, e aí uma proteção na camada de WDM. Então, é uma proteção mais complexa de implementar, só que mais barata do que implementar dois canais dedicados. Então,
eu posso ter um custo reduzido, aumentando a complexidade do sistema da WDM, ou posso ter uma facilidade, né, na implementação da proteção, né, mandando essa, né, deixando a cargo dos suítes aí, roteadores da proteção, mas pagando o preço de eu ter o dobro de transponders para esse sistema. Então, conclusões aí que eu, né, coisas que a gente aprende com o dia a dia, né, precauções que você deve tomar quando for fazer projetos de longa distância, é ter foco na fibra, na qualidade da fibra que está no lançamento, né, na forma como, essa fibra vai ser lançada, ou seja, você ter um padrão rigoroso de ancoragem bem feita, de respeitar principalmente os limites, né, do cabo. Se o cabo é AS80, você respeitar aqueles 80, porque se você excede o vão que o fabricante está garantindo, né, o fabricante é o mais interessado em dizer que aquele cabo suportaria mais. Ele está dizendo que é 80, tem motivo para ser 80. O problema é que você pode fazer um cabo de 80 num vão de 100, num vão de 200, e ele vai funcionar. Mas à medida que vai passando o tempo, né, a ancoragem começa a estrangular o cabo e ele vai devagar atenuando. E aí vai ser naquele dia, né, no dia 31 de dezembro, que vai cair, que é sempre assim que acontece. Né? Nunca acontece na segunda de 8 horas da manhã, acontece na véspera do feriado. Então, cuidado, respeitar os padrões de ter um vão, se o cabo é AS80, tem que ter um vão de 80 ou menos, né? Ter um padrão, né, rigoroso na confecção das caixas de emenda, ter caixas bem feitas. O teu cara de projetos de rede ótica, se é aquele cara chato que, se tiver atenuação, deu 2 dB de atenuação nessa fibra, não aceito, vai lá e faz de novo, eu quero que tenha zero. Então, quando você está falando de rede de longa distância, de 200 km, de 300 km, cada dB que você consegue economizar, né, em emendas, né, ou em qualquer parte do cabo, vai fazer diferença quando o sistema estiver funcionando. Porque subir cada dB custa muito caro. Se você tem uma fibra ruim, você pode gastar aí centenas a mais, né, centenas de milhares a mais, porque a fibra é ruim. E se você tiver uma fibra boa, bem lançada, com atenuação baixa, você pode ter um sistema muito mais barato, porque você precisa de amplificadores com menor ganho. E amplificadores custam muito caro. Amplificadores de alta potência. E, principalmente, a organização dos cordões. Tá? Você pode ter tudo bem feito e você ter um cordão que está dobrado ou que está esticado demais, e ser um cordão que está vindo da rua, está indo para o pré-amplificador, e você vai ter uma atenuação no pré-amplificador e vai fazer o sistema todo ficar fora. Então, cuidado nos cordões, na forma como eles estão organizados, porque um cordão desorganizado, um cordão lá alinhado, né, descabelado, vai fazer com que alguém esteja fazendo outra coisa, ele vai lá, puxa aquele cordão, estica e causa atenuação. E as atenuações que estão mais próximas dos amplificadores são as atenuações que causam mais problema, que causam mais danos, né, que afetam mais o sistema de WDM. E não mais importante, né, não menos importante, uma infraestrutura adequada. Estação com aterramento, com banco de baterias, já que a gente está falando aí de sistemas que custam muito caro, né? Um sistema de longa distância aí, você vai gastar mais do que o Elizano gastou no Maréia dele. Então, se você está gastando muito num sistema desse, você precisa ter uma atenção no investimento na infraestrutura, ter banco de bateria, né? Ter um aterramento, um esteiramento, tudo bem feito. E, por último, quando você dimensionar o projeto para o fabricante, você ter uma margem de segurança. Você está preparado para uma fibra que vai ficar ruim no futuro? Você está preparado, por exemplo, para um evento que teve, um acidente que teve na fibra, que é um local de difícil acesso, e que muitas vezes o pessoal consegue fazer a fusão, mas não consegue deixar aquela fusão boa porque era perigoso, porque estava chovendo, e aí acaba fazendo programando uma manutenção para depois corrigir. E se você não tem essa margem de segurança, você teve uma atenuação que deveria, uma fusão que deveria ter ficado com 0 dB ou com 1, ela ficou com 3, aí teu sistema cai. Então é importante que você, quando dimensionar os amplificadores, né, peça para o teu fabricante ou teu projetista que coloque uma margem de segurança. Porque quando você tiver um acidente, ou um poste cair, ou cair uma árvore em cima, que fizer com que o cabo fique atenuado, o teu sistema vai alarmar, mas não vai cair. Você vai ter como correr lá e corrigir, né, de uma forma muito mais confortável, que é com o telefone sem tocar. Porque corrigir a fibra com o telefone tocando é sempre mais difícil. Então é isso. Se tiverem dúvidas, podem ficar à vontade. E se tiverem, não quiserem tirar dúvida aqui, né, está todo mundo convidado para ir no nosso stand, lá perto da Praça da Alimentação, que a gente pode conversar.
né, e tomar chope aí por conta da gente. Então foi 100% esclarecedor, todo mundo entendeu. Então, muito obrigado a todos e esperamos vocês lá no nosso estande.